E aí, galera, Felipe aqui trazendo mais um H1Z1. E vamos embora aí, mais uma gameplayzinha em Cranberry. Tamo aí na atividade, papum. Dessa vez eu vou cair em Cranberry mesmo, não vou pegar e vou pra outro lugar não. Podia ir naquela casinha ali, mas vamos cair em Cranberry mesmo. Tô sentindo saudade de cair logo aqui dentro de Cranberry. Ok, vamos ficar com uma .45 por enquanto. Deixa eu tirar o render. Isso, assim. Assim fica melhor para eu me mexer. Outra .45, não vou pegar não. Meu Deus. Ok. O problema dessa casa aqui, galera, é que não tem arma. É bem difícil ter drop de arma. Tem bastante kit e tal. Só que arma é bem difícil. É. Dito feito. Ué. Travei na porta! Tinha uma .45. Mó armona, hein? Cara, que puta arma! Ok. Ok. Carro passando. Ele vai sair fora. Vê se tem a entrada aqui atrás. Tem. Quando tem a barreira é porque tem a entrada, galera. Ok, eu tenho que achar uma arma rápida aqui. Nada. O cara parou com o carro aqui, velho. Machado, é, beleza. Dá uma machadada no maluco. Ferrou. Tem uma .45. Vai, vai. Vou ter que fazer o trabalho com isso daqui. Um ATV. Uma military. Ok, tem sneaker aqui. Oh, meu Deus, ferrou. Já abriram isso daqui? Não. Caraca! Cadê? Isso. Isso daqui que eu queria. Já fora. Tchau. Tchau. Ok. Cadê? Tem cara onde? Onde que esses caras estão? Eu vou subir nessa casa aqui. Se o cara tiver nessa casa aqui, vai ser louco. Não. Ok. Vai. Onde que foi isso, galera? Que droga. Os caras se deram altos tiros ali e nada. Cadê o duct tape quando a gente precisa? Preciso muito desse duct tape. Cadê? Nada. Ok. Ainda preciso do duct tape. Ih, vai ser louco isso daqui, né? Vai ser bem louco. O cara tava no meio da rua agachado. Deixa eu fazer a limpa nisso daqui primeiro. Antes de tentar fazer alguma outra coisa. Porque alguém escutou a zoeira. Ok. Nada. O cara tava agachado. Eu tirei o colete dele. Isso foi uma pena.
Devia ter tomado mais cuidado. Muito mais cuidado. Deixa eu pensar. Antes de mais nada, ó, o loot tá ali. Então o que eu faço? Deixa eu fechar isso daqui pra não tomar tiro das costas. E deixa eu ficar aqui de olho. Tem um carro da polícia aqui. Então eu tenho um carro, mais ou menos. Vai ser em Pleasant Valley. Então eu vou ter que correr bastante. Vai demorar ainda um pouco, mas eu vou ter que correr bastante. Ó, o cara aqui. Corre. Corre pra matar esse maluco. Corre pra matar esse maluco aí, que esse maluco aí tá morto. Cadê ele? Cadê ele? Ele tem que estar aqui. Meu Deus. Droga. Droga, galera. O cara não morreu? Ah, morreu. Morreu sangrando ali. Apareceu Ryan Felipe, que ele é de fit. Beleza. Achei que ia dar, não. Bom, agora vamos se acalmar um pouco, né? O coração tá batendo a mil aqui, galera. O bagulho tá louco. Ok. Já fiz tudo aqui. Na moral, não fiz tudo, não. Deixa eu pegar isso daqui. O cara veio de 12, o bagulho. Cara, esse cara tá. Esse cara tava bem aqui também. Deixa eu tirar isso daqui. Esse cara aqui tava bem, galera. Ok. Deixa eu pegar as coisas dele pra eu pegar e desfazer de tudo. Ele tinha. Meu Deus, ele tinha skin pro bagulho. Esse cara tava bem. Ok, ele tinha uma R bonita. Deixa eu desfazer dessas coisas dele. Ok, agora eu tenho bastante coisa. Eu não quero bagulho ímpar. Vamos fazer tudo isso de bandagem. Vamos com calma, que a gente tem todo o tempo do mundo. Isso daí não tem problema, não. Tem o suficiente para fazer bastante makeshift armor. Ok. Dropar isso daqui. Dropar umas balas, que é muita bala. Até pra mim, isso daqui é muita bala. Agora, eu posso me mover tranquilamente, eu acho. Acho que não vai ter mais ninguém aqui. O carro tá ali ainda? Tá ali ainda. Ok. Esse cara. Caraca, ele tinha uma R mais da hora do que essa. Ih, ferrou. Não sei qual usar, não, galera. Bacon aqui. Eu já usei o Wild Style, então vamos usar essa daqui. Ainda tenho bastante tempo. Vamos com calma, vamos com calma. Eu quero ver se esse cara tinha mais bala de AK. Mais disso daqui também. Ele pegou tudo desse cara, então, ok. Eu tenho duas gasolinas, então eu tô de boa. Agora só tem que correr pra Pleasant Valley. Pra chegar em Pleasant Valley daqui é bem fácil, galera. Muita gente pega, faz um caminho bem louco. Tipo, não precisa de tudo isso. Vou mostrar um caminho bem de boa pra vocês. Pega, não liga pra nada. Deixa as pessoas fazerem a zoeira lá nos prédios e tal. Pega, vai reto pra cá. Então. Pega, segue esse rumo e depois vai tudo, tipo, tu vai estar aqui. Você vai estar pegando esse rumo aqui e você vai para a esquerda agora, daqui em diante.
Tem muita gente que pega, faz isso daqui, faz um mau caminho zoado. Tipo, é mais rápido, mas é muito zoado o caminho. Aqui é bem mais tranquilo. Você só precisa ir pro norte e depois ir pra east. West, né? Tem carro lá na frente? Tem um carro lá na frente. É um Jeep ou então. Não, não. É o carro verde, eu acho. Tenho quase certeza que é o carro verde. Bom, vamos lá. Vamos lá. Fiquei 51. 50% de gasolina. O cara tá lá na frente ainda. Eu acho que ele nem me viu ainda. É um Jeep. Pelo que tá aparecendo pra mim, é um Jeep. Pelo menos o de tão longe assim, parecendo correndo. Eu quero aquele Jeep, galera. Mas vá atrás dele. Ok. A gente tem bastante coisa até. Aquele lá morreu. Por favor, não apareça ninguém random aqui. Eu vou fazer makeshift armor aqui. Vai, tem que ser rápido. Tem que ser bem rápido. Esse cara aí tomou umas balinhas na cabeça que até me machucou. Puta que pariu. Deu umas balinhas legal nesse cara aqui. O que tem aqui? Ok. As coisas que eu gastei, basicamente. Tá de boa. Ok, Pleasant Valley, vamos lá. O cara tentou atrapalhar a gente aqui, mas vamos embora, galera. O cara não vai atrapalhar a gente, não, não tem problema. Ok. Cara lá na cidade, eu não preciso ir lá. Ou será que eu preciso, galera? Vamos lá. Vamos embora, eu. Já falei pra vocês em vários vídeos que eu não gosto de ganhar Battle Royale, eu gosto de ação. Só que ação consciente, né, galera? Não gosto de fazer burrada, não. Onde esses caras estão se atirando? É aqui dentro? Esse cara morreu aqui. Esse cara morreu aqui, tem alguém aqui dentro. Não é? Alguém. Tem alguém aqui dentro. Tem alguém por aqui. Ah, vamos embora. Morreu. Beleza. Esse cara aqui se deu mal. Ué, search loot. Ok. Não! Beleza. Tá achando o quê, velho? Tá achando que eu sou um qualquer? Eu sou o Felipe do Total Army, maluco. É o quê? Tá achando que eu sou um qualquer? Fala aí, galera. Manda a hashtag pra eles. Exército de um homem só, porra. Para, me respeita, né, amigo? Não pode ser assim, não. Ok. Tomar um pouquinho mais de cuidado agora, que eu tô no meio de tudo. Ok. Eu queria pegar esse loot aqui. Ok, tem cara atrás aqui. Calma aí, eu sou o Hawking. Tem um cara ali dentro. Ok. Eu acho que na minha contagem já matei 9, né, galera? Só preciso de armor scrap pra fazer mais makeshift armor. O que eu preciso mais? Eu acho que eu tô de boa.
Caraca, tem bastante coisa aqui. Vou pegar os first aid kit daqui. É, tem bastante. Não preciso de mais de loot, não. Eu precisaria se tivesse alguém com aquele colete mais zica, mas não preciso, não. Que lá pra cima, lugar lixo. Queria que fosse na cidade, mas coitado desse cara, não teve nem chance. Eu escutei o ATV chegando. Coitado. A TV faz muito barulho. Ok. Faltam 17 pessoas pro final desse game. O airdrop tá lá. Vamos atrás do airdrop. As pessoas vão atrás do airdrop, então vamos embora. Ok. Vai olhando pra todos os cantos pra ver se não tem nenhum vagabundo aí querendo fazer a zoeira com nós. Eu acho que eu vi coisa. É, vi coisa. Achei que tinha alguém ali. Esse aqui? Calma aí, tem um cara lá de cima me atirando. Por favor, não acerta. Por favor, não acerta. Por favor, não acerte. Acho que explodiram o meu carro. Tem um cara aqui atrás de mim. Tô ferrado. Ei, meu Deus, fodeu. O cara já mandou falou. Agora, que nível tá esse cara? Ele tá aqui. Fudeu. Esse cara morreu, só falta esse daqui. Queria fazer pelo menos o carro dele pegar fogo. Mas nem isso consegui. Ih, droga. Só tem mais um duct tape. Esse daqui vai ter que fazer o serviço todo. Não tem duct tape. Não é possível que nenhum desses caras tenha duct tape. Esse cara tem um makeshift arma. Ah, vamos pra cima desse cara. Me poupe. Ficar se escondendo. Não tenho saco pra isso, não. Nossa, tomei todo o dano disso daqui. Arr! Não achei que ia explodir tão rápido esse carro. Ih, bugzinho chato. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Não esqueçam de deixar seu like e até a próxima. Falou!